Pai. Você não precisa mais lutar. Se estiver preocupado comigo ou com a Beth, não se preocupe. Vamos tomar conta uma da outra. Tudo bem. A Beth, o Glenn e eu vamos nos cuidar. Pode ir, pai. Tudo bem. Pode ir em paz. Você não precisa lutar. Se for a hora de você ir, tudo bem. Papai, eu só quero te agradecer. Por tudo mesmo, obrigada.